Pedra Furadenses. Ó, Sociedade da Pedra Furada. Não, são Pedra Furadenses. Atenção, meu povo, Pedra Furadense. Mas se você acionar, você vai pegar no mar, cara. Você suma para um mar, caga, volta, parede. Caramba! Ia dar doido, hein? Ó, eu não fiz nada, eu não fiz nada. Entra na água, porra! Entra na água! Entra na água, galera! Entra na água! Porra! Cuidado com a abelha! Ô, já tem água no cabelo dele! Mergulho, mergulho! Caralho, mano! Ô, entra logo, pô! Viu o rapaz? Você não tá fugindo, eu falei! Eu tenho um talento comigo, não bate nela não, caralho! Cadê a GoPro? Você não tem contato com a natureza não, Zé. Ó, olha o ferrão dela pra fora. Isso aqui é porque o intestino dela sai quando ela testa e picou a gente. Entendeu? Que isso, mano.